Olá, meus amores, como vocês estão? Sejam bem-vindos ao nosso canal. A receita de hoje, meus amores, é um xarope abençoado, milagroso, igual a esse não tem. Ele cura gripes, tosse seca, resfriados. Maravilhoso, meus amores, esse xarope, simples e fácil. Você vai ficar muito aliviado aí da gripe, das tosses aí. Você vai se aliviar muito com esse xarope simples e fácil e barato. Vamos lá aprender? Meus amores, para essa receita abençoada, para esse xarope maravilhoso, nós vamos precisar de hortelã. Eu tenho aqui um maço de hortelã. O meu tem umas folhinhas aqui escuras, mas não tem problema, fica maravilhoso também. Vamos precisar de limões, ó. Limões grandes, eu tenho aqui um limão, meio limão. E vamos precisar de gengibre maravilhoso também. Vamos começando, meus amores, ralando esse gengibre. Amores, eu tenho aqui o gengibre, ó. O gengibre é maravilhoso, ele tem ação analgésica, ele é anti-inflamatório, ele é antioxidante, ele é digestivo e termogênico, maravilhoso para acelerar o metabolismo aí. Por isso, ele auxilia na perda de peso, é maravilhoso o gengibre. Vamos ralar um pouco aqui, ó. Ele trata azias, enjoos e resfriados. Ele é maravilhoso para tratar resfriados. Alivia cólicas menstruais, dores musculares, combate infecções e protege contra a úlcera. Esse alimento é maravilhoso. O meu tá um pouquinho murchinho aqui, porque ficou na geladeira uns dias, ó. Mas você pode cortar os pedaços se você não quiser ralar também, ó. Você vai ralar, o cheirinho dele é muito bom, já sobe aqui um cheirinho muito legal. Tem muita gente aí nos hospitais, meus amores, hospitalizado, internado com gripe, com resfriado. Esse xaropinho natural é maravilhoso, meus amores. Feito em casa. Ó, meus amores, eu já ralei aqui o meu gengibre, cortei em pedacinhos o que não deu para ralar e vamos reservar. Vamos agora, meus amores, cortar, ó, o meu hortelã aqui, ó. Esse massinho de hortelã muito baratinho, muito maravilhoso também para esse resfriado, essas gripes que está aparecendo aí no Brasil todo. Ele, meus amores, o hortelã, ele alivia a tosse. Ele é congestionante nasal, ele combate doenças respiratórias, ele melhora a síndrome do intestino irritável, reduz gases, melhora a digestão e possui ação calmante, é maravilhoso, é ótimo contra as vermes também, alivia muito a tosse, a sua garganta aí. Ele é maravilhoso, essa erva. Vamos picar aqui, ó. Vamos reservar. E vamos também aqui, ó, cortar o limão. Meus amores, o limão é rico, meus amores, em vitamina C. Por isso, ele modula o sistema imunológico. Ele reduz processos alérgicos e resfriados e aumenta a ação das células imunológicas, como os linfócitos e macrófagos. Ele é maravilhoso. Expectorante. Ele é expectorante, é maravilhoso. E aqui o limão. Agora vamos ali pro fogo, meus amores, fazer esse xarope maravilhoso. Amores, eu liguei aqui o meu fogo, coloquei essa panela e vou colocar aqui, ó, açúcar. Estou usando o açúcar demerara. Você pode usar o açúcar cristal, o açúcar que você tiver aí. E vou, meus amores, ó, deixar derreter esse açúcar até ficar bem douradinho. Não queimar, mas dourar. Lembrando que dourar não é queimar. Meus amores, ó, já derreteu o meu açúcar. O meu açúcar ficou escurinho porque ele é demerara. Ó, vamos colocar agora, ó, a hortelã. O hortelã. Ó, já sobe aquele cheirinho maravilhoso do hortelã. Para neste vídeo. Esse é o hortelã.
Vamos colocar o gengibre ralado. Ó, que cheirinho maravilhoso, meus amores, que já está aqui. E esse xarope, ele é maravilhoso para aquela tosse seca, para aquele resfriado, para aquele muco que não consegue, você não consegue colocar para fora, não consegue expectorar. E esse xarope é maravilhoso. Ó, vamos colocar o limão. Vou dar uma mexidinha. Você pode colocar o seu hortelã com os talinhos mesmo, que fica maravilhoso. É nos talinhos que está a maior parte das vitaminas. E vamos colocar também, meus amores, água. E vamos deixar cozinhar bem, soltar bem esses nutrientes aqui. Para formar o nosso xarope abençoado aqui, ó. Deixar cozinhar, engrossar esse caldinho. Daqui a pouco eu volto com vocês. Meus amores, ó, e depois de 20 minutinhos, ó, eu não tampei para não derramar. Ó, como já está, ó, grossinho, ó, bem consistente o nosso xarope maravilhoso. Aí eu vou desligar o fogo e deixar esfriar para passar para um frasco ali. Meus amores, eu já estou aqui, ó, esfriei um pouquinho o meu xarope. Eu vou colocar aqui em uma vasilha e vou coar, meus amores. Porque, ó, tem criança que não gosta dessas coisinhas aqui. Tem que coar bem coadinho. Tem criança que é enjoadinha para tomar as coisas, para tomar remédio. Você coando fica melhor. Coar bastante aqui. Vou apertar aqui um pouquinho para descer. Cheiro maravilhoso. Nossa, do gengibre com o limão e o hortelã. Tá maravilhoso o cheirinho aqui na minha cozinha. Esse xarope fica maravilhoso, expectorante. Você que dá com aqueles dias aí de febre, de garganta inflamada, é maravilhoso. Façam que vocês vão amar. Vocês podem fazer também para dar de presente a alguém que tá gripado, que tá doente. Tá dando água na boca. Eu tenho aqui, ó, de canela. Vou colocar aqui no meu frasco. Peguei um frasco e vou colocar esse xarope. Ó, como rende bastante. Vou deixar esfriar um pouquinho. Eu vou falar para vocês como é que vocês vão tomar ele. Vocês vão tomar 3 colheres de sopa por dia. Uma pela manhã, uma pela tarde, na hora do almoço, e outra quando vocês forem dormir. E vocês vão sentir que vocês vão dormir melhor por conta da hortelã, que é expectorante, que vai aliviar aquele chiado no peito, vai aliviar a gripe. Por conta do limão, que é calmante, maravilhoso, você vai dormir bem melhor. E você vai melhorar com esse xarope maravilhoso, feito em casa. Que você não vai precisar estar comprando nas farmácias aqueles xaropes caros, que às vezes não resolvem nada, e esse simplesinho você vai lá, faz e resolve, não é? A gente gasta muitas vezes nas farmácias e não resolve, remédios caros, aí não resolve nada, e às vezes uma coisa simples e fácil como essa resolve. Façam que vocês vão amar. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, como fica grossinho, já esfriou aqui, ó, e por menos de R$5, que tem. O limão você tem em casa, o açúcar você tem em casa, a hortelã às vezes você tem em casa quando você planta. E fica maravilhoso, simples e fácil. Façam aí para os filhos de vocês, para os pais, não tem contraindicação. É maravilhoso o xaropinho. Um xarope simples e fácil e barato, meus amores. Vou experimentar aqui um pouquinho para vocês. Muito delicioso mesmo, docinho na medida, né? Delicioso mesmo, na medida certa. Muito obrigada por tudo. Compartilhe esse vídeo, meus amores, com seus familiares, com todo mundo aí que você conhece, porque é maravilhoso. Esse xarope é maravilhoso mesmo. É top essa receita. Nesse friozinho, muita gente gripada, muita gente aí internada nos hospitais.
com bronquite, com pneumonia. Esse xarope ajuda muito. Muito obrigada por tudo. Compartilhem e Deus abençoe vocês grandemente. Tchau!